lealdade, compaixão. Porém, quando o terrorista Santos Espinosa matou meu pai, esses valores foram perdidos. Sabe as palavras de seu presidente? Bem, Bento, na igreja. Deve estar pedindo perdão pelos pecados. Reconheço o pecador do vejo. Qual o problema com o Olá, cuzão? Tenta me foder, Daniel. Se eu vendo seus órgãos para os Yankees. Eu sei que se eu te apagar, o débito do Paulo some. Não. Você tem regras. Você pode matar, mas não essas. Merda. Você me pegou. E você é o quê, então? Eu mato guerrilheiros, mato soldados também. São só negócios. É fácil fingir que não está escolhendo lado. Meu pai foi guerrilheiro em 67. Depois da Revolução, ele pôs um uniforme militar em 30. 30 anos depois, para surpresa dele, uma revolução novinha com novos guerrilheiros. Agradeceram ele com uma bala na cabeça, enterrado com o mesmo uniforme militar. Tá preparado para o seu uniforme, Rojas? Eu digo o mesmo. Como assim? Tava vestido de padre agora mesmo. Gosto de você, Dani Rojas. Podemos negociar. Maldito bebê.
Beleza, Rojas. Preciso que você pegue uma chave com os meus parceiros de negócios. Onde eles estão? No hotel. Meus associados se chamam Dmitri e Vassili. Eles são russos, irmãos gêmeos. Vou facilitar te mandando uma foto deles. Gentileza sua. Dizem que a gentileza é a forma mais baixa de manipulação. Esse é um trabalho simples, Rojas. Pega a minha chave e o Paolo vai te agradecer. Não quero a gratidão do Paolo. Quero quitar a dívida dele. Todos nós, Rojas. Eu principalmente. Tá. Vou te arranjar a chave. Mas aí você e o Paolo ficam quites, beleza? Te amo, Rojas. Tchau, tchau. Guerrilheiro! E aí? Os suprimentos que você quer estão nesses locais. Ah, se a gente se cruzar num tiroteio aí, pega leve comigo, tá? Valeu. Se eu decolar aqui, vão atirar em mim.
fumigador. Coño, estou bem. Olá, Rojas. Achei por bem te avisar que pode ser que tenham soldados lá no hotel. Pode ser? Tô só tentando te ajudar. Você não ajuda ninguém, bebê. Só usa e abusa. Vou aceitar isso como um obrigado. Eles têm um médico. O que será que aconteceria se esses animais fugissem? Adeus. Tô vendo um russo, mas é o Dmitri ou o Vasily? Você não é soldado. Preta 2! Cada um de vocês! Você é o Dmitri ou o Vasily? Dmitri! Quem é você, porra? Bem me enviou. Cadê a chave? Então é disso que se trata. O Bembe fodeu a gente grandão. Primeiro mandou os militares, agora mandou você. Eu não trabalho pro Bembe. Só tô aqui pra pegar a chave. O meu irmão tá com a chave. Os soldados afogaram ele que nem um cachorro. Mas ele nunca implorou pela sua vida. O meu Vasily morreu naquela piscina chique, que nem um homem. Graças. Sinto muito pelo seu irmão. Eu vou sair, Diara. Melhor você fazer o mesmo antes do Bembe te passar a perna. Kusok, idiota! Eu nunca devia ter pisado nesse país no cu do mundo! Ah!
Bembe, seu erro de puta maldito! Você tá com a minha chave. Sim, achei no corpo do seu amigo russo. Agora, Rojas, a chave abre um cofre no Vila Rudia Hotel. Preciso do livro preto que tá lá. O que tem nesse livro? Pra ti, a liberdade do Paulo. Acho que estão monitorando o espaço aéreo. Melhor nem decolar. Se esconde. Parece ser o hotel. E, surpresa, o exército tá aqui. Bem, eu tô no hotel. E o exército também. Mas acho que você já sabia disso. São as pequenas e deliciosas surpresas que fazem a vida valer a pena. Ah, conta outra. Deixa eu adivinhar. Você quer que eu apague todo mundo. Tá vendo? É por isso que eu gosto de você, Rojas. Não mata esses soldados por mim. Mata pelo Paulo. A gente não sabe quantos deles são aqui. E volte com o relatório. Oh, meu. Olha ali o oficial responsável. Descubram o que foi isso. Nas noites. Engenheiro avistado. Tem um detonador aqui.
Bill. Armas americanas. Pô, cairia bem pra libertar. Melhor investigar. Juan, fiquei sabendo de um carregamento de armas. Americano. Tá interessado? Interessado? Olha, tô tendo um orgasmo involuntário aqui na igreja. Me avisa quando encontrar. Que nojo. Mas tá, ok. Bembe, tá feito. Peguei o seu livro. Oi, é Rojas. Dá pra ver porque a Clara tem tanta fé em você. Você é um bom garoto de recados. É isso que você acha que eu sou? Prova que tô errado. Não preciso provar nada pra você. Me diz onde te encontrar. Tudo isso por um livro. Danilo Rojas. Muy buena persona. Obrigado por proteger meu novo porto. Pensei que você quisesse o livro do cofre. Um homem não pode ter as duas coisas? Claro, Vila Rudia Hotel é a verdadeira joia premiada. É o melhor porto para contrabando da Costa Sul. Você só precisava de alguém para eliminar a concorrência. Os russos ganharam uma nota preta nesse lugar. E com esse livro de policiais corruptos pagos por eles, a grana vai vir toda pro meu bolso. Acabamos por aqui, mas eu e você ainda temos negócios a tratar, Rojas. Você pagou uma parte da dívida do Paolo, mas não toda. Não esquenta, eu tenho mais trabalho para você. Mas eu tenho alguns clientes que estão doidos para sair desse paraíso. Você vai ajudar eles com isso. Deixei um caminhão para você. Usa ele para levar os meus clientes para as docas, onde um navio vai estar esperando. As docas são protegidas, então você vai ter que se esforçar um pouquinho mais para passar sem arrumar a briga. É aí que Rafael Mirreiro entra. Ele é um falsificador e um cliente meu muito importante. Os documentos dele vão te liberar. Faz isso pra mim e a dívida do Paolo morre. Todo mundo sai ganhando. Quando o barco sai,
É tchau e benção. Acabei de falar com nosso amiguinho, Bembe. O que aquela cobra falou pra você? Que é só eu fazer esse trabalhinho sujo pra ele e vocês ficam quites. Não me orgulho, mas faria tudo de novo pra tirar eu e a Thalia de Yara. Dani, eu sei do risco que você tá correndo por mim. Não vou me esquecer disso. Me agradece quando eu sair dessa inteira. O que você quer, bicho? Nada. Não, isso tá errado. Tem coisa aí, certeza. Eu juro. Nem controlar o acampamento. Eu tenho uma ideia. Até mais. Pegaram eles. Bembe, por que você sempre me mete numa fria, hein? Especular é perda de tempo. E tempo é dinheiro. É melhor você resolver isso por conta própria, Rojas. E rápido. O Rafael deve estar por aí. Aquele deve ser o Rafael. Toma cuidado por aqui. Bem. Tudo montado! Não devia ter saído hoje. Muchas gracias. Vamos. Gracias. O Bembe te enviou? Sim. Você é o Rafael? Tenho documentos pra você. Estão na caminhonete com os clientes do Bembe. É melhor correr. E você? Vou voltar pro meu estúdio. Tenho mais arte pra criar. Bembe, tô com seus clientes e os papéis do Rafael. Beleza, Rojas. Agora a minha carga preciosa precisa chegar no porto. Sim. Ok.
Todo mundo bem aí atrás? Vamos lá. É, tô no caminhão. O barco tá esperando. Tenta não zoar a mercadoria. Mercadoria? Tá cheio de gente nele, isso sim. Não, Dani. É um caminhão cheio de dinheiro. Meu dinheiro. Documentos. Espera um segundo. Árvores de Natal. A gente planta isso aqui? Os mexicanos pagam uma baba por isso. Foi assim que o presidente financiou as plásticas da Maria. Tá bom. Pode passar. É bom o bebê tá aqui. Seu trabalho é lindo, Rojas. Sem dúvida, nossos amigos aqui ficarão agradecidos. Ah, momento, amigos. Vocês ainda não. Que conho? Eles não vão? Despesa operacional. Mas o que isso significa? Meu talento é o comércio, Rojas. Por que você não deixa isso comigo e você pode focar nos seus talentos? Volta lá e diz pro Paolo que eu dei permissão pra sair. Vaya con Dios. Paolo, boas notícias. Sua barra tá limpa com o Bembê. Que dívida cruel essa sua, hein? Graças, Dani. Vamos manter isso entre a gente. A Thalia odeia tudo que o Bembê representa. Eu fico te devendo. Mas ainda vou dar fora dessa ilha com a Thalia. Cuidado. Yeah.